Beleza, galera? Tá um recado aqui, né? Pra gente ler a Bíblia aqui. A Bíblia Sagrada aí. Vamos ler aqui. Dar uma meditada na Bíblia, né, galera? Aqui que ele tem que ler a Bíblia. Claramente aqui pra aprender mais do Senhor, ver o que tá dizendo. Tá meditando. Meditando na palavra. Estão aqui em Hebreus. Vamos lendo Hebreus aqui. Aí vamos ler agora Hebreus. A palavra de Deus que se encontra no livro de Hebreus. Hebreus 13. Já li o 12, vou ler o 13 agora, hein, galera? Os dois nós já leu aqui, que foi, eu já fiz um vídeo para vocês aí, que foi o de, foi, que tem como título, a exortação e a santidade, vários preceitos, o 12 aqui, foi esse aqui também, prevaricação no meio das provações, segundo o exemplo de Cristo. Aí agora nós já lemos isso aqui, vamos para o capítulo 13. Deixa eu atacar aqui. Vai ficar mais qualificado, né, galera? O homem de Deus tem que andar preparado. Porque diz assim, vamos ver se dá para pegar ainda. Pegar bem aqui. Que diz assim: permaneça a caridade fraternal. Versículo 1, versículo 2, que diz assim: não vos esqueçais da hospitalidade, porque por ela alguns não o sabendo, hospedaram os anjos. Lembrai-vos dos presos, como se estivesse preso com eles, e dos maltratados, como sendo vós mesmo também no corpo. Venerado seja entre todos os matrimônios e o eleito sem máculas. Porém, aos que se dão à prostituição e aos adultérios, Deus os julgará. Seja vossos costumes sem avareza, contentando-vos com o que tendes, porque ele disse: não te deixarei, nem te desampararei. E assim como confiança, ousemos dizer: o Senhor é o meu ajudador, e não temerei o que me possa fazer o homem. Lembrai-vos dos vossos pastores que vos falaram a palavra de Deus, a fé dos quais imitando para a sua maneira de viver. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Não vos deixei levar em ré dó por doutrinas várias e estranhas. Pois não vos deixei levar em redor por doutrinas várias e estranhas, porque bom é o que o coração se fortifique com graça e não com manjares, que de nada aproveitaram aos que a eles se entregam.
Temos um altar de que não tem direito de comer os que servem ao tabernáculo. Porque os corpos dos animais cuja sangue é pelo pecado traduzido pelo sumo sacerdote para o santuário são queimados fora do arraial. E por isso também Jesus, para santificar o povo pelo seu próprio sangue, padeceu fora da porta. Saímos, pois, a ele fora do arraial, levando o seu vitupério, porque não temos aqui cidade permanente, mas buscamos a futura. Portanto, ofereçamos sempre por ele a Deus sacrifício de louvor, isto é, o fruto dos lábios que confessa o seu nome. E não vos esqueçais da beneficência e comunicação, porque com tais sacrifícios Deus se agrada. Obedecei a vossos pastores e sujeitavo a eles, porque vela por vossas almas, como aqueles que hão de dar conta delas, para que o faça com alegria e não gemendo, porque isso não vos seria útil. Orai por nós, porque confiamos que temos boa consciência, como aqueles que em tudo querem portar-se honestamente. E rogo-vos com instância que assim o façais, para que eu mais depressa vos seja restituído. Glória a Deus. Voto e saudações finais aqui do livro de Hebreu, né? Capítulo 13, versículo 20. Voto e saudações finais. Ele agradecendo por tudo, né, Paulo? No livro de Hebreus, pelo que ele ensinou, né, e viu. Ora, o Deus de paz, que pelo sangue do concerto eterno tornou a trazer dos mortos a nosso Senhor Jesus Cristo, grande pastor das ovelhas, vos aperfeiçoe em toda a boa obra, para fazer de a sua vontade, operando em vós o que perante ele é agradável, por Jesus Cristo, ao qual seja a glória para todo sempre. Amém. Rogai-vos, porém, irmão, que suportei a palavra desta exortação, porque abreviadamente vos escrevi. Sabei que já está solto o irmão Timóteo, com o qual, se vier depressa, o mesmo 23. Saber que já está solto o irmão Timóteo, com o qual, se vier depressa, vos verei. Saudai todos os vossos chefes e todos os santos, os da Itália vos saudam. A graça seja com todos vós. Amém. Glórias a Deus. Você viu que aqui é Paulo falando de tudo, né? Meus queridos e amados irmãos. Aí nós vamos agora fazer
uma retrospectiva aqui no livro de Timóteo, no livro de Hebreus. Vamos começar aqui do capítulo 1 de Hebreus, que eu já li. Aqui é: Cristo, como Filho de Deus, é superior aos anjos. No livro de Hebreus. Olha, Cristo, como Filho do Homem, é superior aos anjos e é o sumo sacerdote idôneo e compassivo. Ainda estão fazendo uma retrospectiva. Cristo é superior a Moisés. Claro que sim, né? O perigo da incredulidade e da desobediência. Que é todo capítulo, o tema, né? Aqui. Aqui já é no versículo 4. Cristo é superior ao sumo sacerdote dos antigos pactos. Tudo isso aí já foi lido, viu? Aqui no 7, que diz assim, olha. O antigo pacto para um símbolo transitório. Cristo é mediador do pacto melhor e eterno. Claro, né? O sacrifício do santuário por causa da sua imperfeição deviam repetir-se mais. O de Cristo é o único, porque é perfeito. Tá vendo? O sacrifício do santuário por causa de suas imperfeições, tá vendo? Deviam repetir-se. Mas o de Cristo é o único, porque é perfeito. Amém? Aqui nós temos no capítulo 10. A exortação a preservar na fé. Aqui nós temos o 11. A natureza da fé e é o exemplo da fé tirados do Velho Testamento. A natureza da fé e exemplos da fé tirada do Velho Testamento. Aqui no 11 que diz: perseverança no meio das provações. Perseverança no meio das provações, segundo o exemplo de Cristo. Perseverança no meio das provações, segundo o exemplo de Cristo. Exortação à santidade, vários preceitos. A exortação à santidade, vários preceitos. E aqui, por último, temos voto e saudações final, que foi o que fizemos agora, né? No último capítulo, isso aqui. E começando por Epístola Universal de Tiago, que diz assim aí. Vamos ler mais um capítulo aqui, né? Ele terminou um e passa para o outro. Aqui, meus queridos e amados irmãos. Que diz assim, olha, prefácio e saudações, Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, às 12 tribos que andam dispersas, saúdem, acerca de prova e tentação, que Tiago está falando, hein? Acerca de prova e tentação, que diz assim, meus irmãos, tende grandes gozo por quando cair em várias tentações,
sabendo que a prova da vossa fé obra a paciência. Tenha, porém, a paciência e sua obra perfeita, para que sejais perfeitos e completos, sem faltar em coisa alguma. E se alguém de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberadamente, e o não lança em rosto, e se lhe há dada. Peça-o, porém, com fé, não duvidando, porque o que duvida é semelhante à onda do mar, que é levada pelo vento e lançada de uma para outra banda. Não pense tal homem que receberá do Senhor alguma coisa. O homem de coração dobre é inconstante em todos os seus caminhos. Mas glorie-se o irmão abatido na sua exaltação, e o rico em seu abatimento, porque ele passará como a flor da erva. Porque sai o sol com ardor e a erva seca, e a sua flor cai, e a formosa aparência do seu aspecto parece assim se murchará. Também o rico em seu caminho. Tá vendo? Vamos ler aqui do versículo 11, que eu achei muito importante aqui, que diz assim aí. Porque sai o sol com ardor e a erva seca, e a sua flor cai, e a formosa aparência do seu aspecto parece. Assim se murchará também o rico em seus caminhos. Bem-aventurado o varão que sofre a tentação, porque quando for aprovado, receberá a coroa da vida, a qual o Senhor tem prometido aos que o amam. Ninguém, sendo tentado, diga: de Deus sou tentado, porque Deus não pode ser tentado pelo mal, e a ninguém tenta, mas cada um é tentado quando atraído e engordado pela sua própria concupiscência. Depois, havendo a concupiscência concebido, dá à luz o pecado, e o pecado, sendo consumado, gera a morte. Não erreis, meus amados irmãos. É muito bom aqui o versículo 15, viu aí? Depois, havendo a concupiscência concebido, dá à luz a pecado. E o pecado, sendo consumado, gera a morte. Não errei, meus amados irmãos. Toda a boa da dívida e todo o dom perfeito vem do alto, descendo do Pai da luz, em quem não há mudança nem
sombra de variação. Segundo a sua vontade, ele nos gerou pela palavra da verdade, para que fôssemos como primícias das suas criaturas. Sobre a prática da palavra de Deus. Agora é no mesmo capítulo 1. Sobre a prática da palavra de Deus. No mesmo capítulo 1 que tinha como títulos aqui, aí, acerca de prova, acerca de prova e tentação. Aí no mesmo capítulo tem aqui, olha, sobre a prática da palavra de Deus, tá? Ali foi a tentação e aqui é sobre a prática da palavra de Deus, que vamos ver agora, né? Sabeis isto, meus amados irmãos, mas todo homem seja pronto para ouvir, tardo para falar, tardo para se irar, porque a ira do homem não opera a justiça de Deus. Pelo que, rejeitando toda a imundícia e superfluidade, de malícia recebei com mansidão a palavra em vós exortada, a qual pode salvar as vossas almas. E sede cumpridores da palavra, e não somente ouvinte, enganando-vos com falso discurso. Porque se alguém é ouvinte da palavra e não cumpridor, é semelhante ao varão que contempla ao espelho o seu rosto natural. Porque se contempla a si mesmo e fosse e logo se esqueceu de que tal era, aquele, porém, que atenta bem para a lei perfeita da liberdade e nisso persevera, não sendo ouvinte esquecido, mas fazedor da obra, este tal será bem-aventurado no seu feito. Se alguém entre vós cuida ser religioso e não refreia a sua língua, antes engana o seu coração e e a religião desse é vã. A religião pura é imaculada para com Deus, o Pai. É esta visitar os órfãos e as viúvas nas suas tribulações e guardar-se da corrupção do mundo. Amém? Então, meus queridos e amados irmãos, essa foi uma leitura aqui diariamente da Bíblia Sagrada, beleza? Então, Deus sabe todo o propósito, vamos orar pela essa palavra, amém? Maravilhoso e eterno Deus, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, meu Deus, meu Pai, graças te damos, meu Senhor, por esta hora maravilhosa que estamos lendo a Tua palavra, porque a Tua palavra é verdade. A Tua palavra diz, aleluia, lá no Salmo 91, versículo 7, 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido, porque nós temos, meus queridos e amados irmãos, de andar na palavra, se aperfeiçoar bem na palavra, em nome do Senhor Jesus, você sabe de todo esse propósito, meu Deus, eu já te agradeço por tudo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Glória a Deus.